nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Meus irmãos e minhas irmãs, queremos dar as boas-vindas aos grupos aqui presentes e que se inscreveram, os idosos do Centro Social de Ana Espera, os idosos da Casa do Povo de Peruzelo. Queremos dar as boas-vindas também a todos aqueles que aqui peregrinaram, muitos vieram a pé. Então, bem-ajam pelos vossos sacrifícios, pelo vosso oferecimento, pelas vossas promessas cumpridas. Saudamos igualmente aqueles que nos acompanham lá em casa, através da Canção Nova, e que, de certa forma, ainda que seja pela televisão, nos visitam neste santuário. A todos as boas-vindas. E a todos, agora um pedido. Sim, vamos analisar bem o nosso coração, a nossa memória. Sempre fazemos aquelas coisas que desagradam a Deus. Quantas, talvez, omissões, o bem que poderíamos fazer e não fizemos. Temos sempre motivos para pedir perdão a Deus e aos irmãos. Assim, irmãos e irmãs, reconheçamos as nossas culpas para celebrarmos dignamente estes santos mistérios. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que eu pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa. E peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoa os nossos pecados e nos conduz à vida eterna. Concedei, Senhor, que se realize em todo o mundo, pela pregação do Evangelho, a obra da salvação adquirida pelo sacrifício de Cristo, e se estenda a todos os homens a plenitude da adoção filial por Ele prometida. Ele que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura dos Atos dos Apóstolos. Quando Paulo estava em Corinto, certa noite o Senhor disse-lhe numa visão: não temas, continua a falar que eu estou contigo e ninguém porá as mãos sobre ti para te fazer mal, pois tenho um povo numeroso nesta cidade. Então, Paulo demorou-se ali ano e meio a ensinar aos coríntios a palavra de Deus. Quando Galeão era procônsul da Acaia, os judeus levantaram-se todos contra Paulo e levaram-no ao tribunal, dizendo:
Este homem induz as pessoas a prestarem culto a Deus à margem da lei. Quando Paulo ia a abrir a boca, disse Galileu aos judeus: judeus, se se tratasse de alguma injustiça ou grave delito, escutaria certamente as vossas queixas, como é meu dever. Uma vez, porém, que são questões de doutrina e de nomes da vossa própria lei, o assunto é convosco. Eu não quero ser juiz dessas coisas. E mandou-os sair do tribunal. Todos, então, apoderaram-se de Sóstenes, chefe da sinagoga, e começaram a bater-lhe em frente do tribunal. Mas Galileu não se importou nada com isso. Paulo demorou-se ainda algum tempo em Corinto. Depois, despediu-se dos irmãos e embarcou para a Síria, em companhia de Priscila e Áquila, e rapou a cabeça em Cenchreas, por causa de um voto que fizera. Palavra do Senhor. Para nós escolheu a nossa herança, glória de Jacó, por ele amado.
Cristo tinha de sofrer e ressuscitar dos mortos para entrar na sua glória. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Evangelho do nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São João. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, disse Jesus aos seus discípulos: em verdade vos digo, chorareis e lamentar-vos-eis, enquanto o mundo se alegrará. Estareis tristes, mas a vossa tristeza converter-se-á em alegria. A mulher, quando está para ser mãe, sente angústia, porque chegou a sua hora. Mas depois que deu à luz um filho, já não se lembra do sofrimento pela alegria de ter dado um homem ao mundo. Também vós, agora estáis tristes, mas eu hei de ver-vos de novo e o vosso coração se alegrará e ninguém vos poderá tirar a vossa alegria. Nesse dia, não me fareis nenhuma pergunta. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Meus irmãos e minhas irmãs, começamos a escutar os Atos dos Apóstolos, nos quais continuamos a ver aquela verdadeira aventura de São Paulo em Corinto, nessa cidade de dois portos, uma cidade que adorava uma deusa, a deusa Afrodite, uma cidade que era considerada como uma cidade de pecado, de perdição, mas uma cidade também na qual, talvez pelos pecados em que se vivia nessa cidade, alguns sentiam um vazio e uma necessidade de Deus. E São Paulo foi ali pregar, porque Deus tinha em vista muitos ali naquela cidade, sem dúvida, a quem queria salvar. Mas, de certa forma, até toleravam que mais um Deus ali viesse e escutar acerca de mais um Deus. Aliás, aqueles povos gostavam muito de colecionar os deuses, queriam se dar bem com todos eles, para ver se todos eles os favoreciam. O problema, entretanto, é que os cristãos tinham a sua convicção num só Deus. E, sobretudo, tinham bem certo de que o César não podia jamais ser um Deus. Ora, essa espécie de desacralização daquelas autoridades levava muitas das vezes a conflitos. E os cristãos serão então acusados, perseguidos. Que crime eles tinham? Nenhum. O próprio Nero, certa vez quando vai lavrar o seu decreto de perseguição aos cristãos, vai considerá-los como criminosos. Porquê? Porque amavam a Cristo. Então cometem-se as maiores loucuras, as maiores barbáries, levam-se os cristãos ao martírio, surgem as perseguições. Mas o principal problema não estava em vir mais um Deus que viesse daquela região da Judeia. O problema estava em que deixava-se de adorar os falsos deuses,
deixava de se lhe prestar culto, tributo, adoração, lançar-lhes incenso, assim como também a todas aquelas autoridades. Curiosamente, no fim do Concílio Vaticano II, todos os bispos ali reunidos lançaram uma carta feita aos governantes, a dizer: ai de vós, se pensais que não tendes de prestar depois testemunho diante de um juiz. Ai de vós, se pensardes que sois a última instância, que pode fazer tudo e que não tem que responder diante de ninguém. Um dia, também os governantes desta terra terão de prestar contas diante de Deus por aquilo que fizeram, pois Deus há só um e eles não são deuses. Vede como vem da Sagrada Escritura esta dessacralização, porque até então todos aqueles que governavam consideravam-se como deuses, com poder de deuses, com poder de vida e de morte até. É interessante. Com poder de vida ou de morte. Na verdade, esta sociedade, muitas das vezes, quanto mais se desenraiza de toda esta tradição que nos vem da Sagrada Escritura, e quanto mais parece que as autoridades abandonam esta concepção cristã, mais se querem arvorar em deuses e então decretar sobre a vida ou a morte. E assim, com muita facilidade, vêm leis que trazem uma verdadeira cultura de morte para os nossos países, tais como do aborto, tais como da eutanásia. Olha novamente eles a arvorarem-se em deuses, a pensarem então que têm direito de dar a vida ou a morte aos seus súditos. Velha tentação, tentação pagã, sendo que o cristianismo veio trazer uma outra cultura, uma cultura de vida. Meus irmãos e minhas irmãs, o problema talvez do mundo de hoje é que tem uma dificuldade enorme com algo que se chama sofrimento e da qual a Escritura nos fala hoje. Parece mesmo que fizemos um novo mandamento. Um mandamento agora feito e decretado pelos homens. Não sofrerás. É um mandamento tão poderoso este, na qual ninguém pode sofrer, que se cometem os maiores desmandos. Sim, esqueces o quinto mandamento, não matarás. Porque para alguém não sofrer, por exemplo, uma mãe que não quer ter o seu filho e não quer sofrer, quando as dores de parto se transformam em alegria com o filho nos braços, como nos diz a Escritura. Mas para ela não sofrer, mata-se a criança. Esquece-se o não matarás e troca-se pelo não sofrerás. Alguém está doente, em vez de alimentarem a esperança, de encherem de amor e carinho, esquece o mandamento não matarás e pensa-se então na eutanásia e dá-se a morte para não sofrer. Não sofrerás. Olha o mandamento dos homens que supera os mandamentos da lei de Deus. Alguém quer muito fruir esta vida, mas existe algum mandamento, algum preceito que nos manda ser sóbrios e então não cometermos gula, não andarmos em bebedeiras, em comilanças, em vícios. Não sofrerás. Então eu quero. A bebedeira traz-me uma consolação no meio dos sofrimentos deste mundo. A droga transporta-me para um mundo no qual eu nem sinto as coisas desta vida. Deus impede-me. Deus não existe. Esquece o primeiro mandamento. Amar a Deus acima de todas as coisas. Porquê? É o não sofrerás. Então, para eu não sofrer, vale tudo. Álcool, droga, vícios. Deus, ah, esse Deus que nos impede de ser felizes.
Vede, meus irmãos e minhas irmãs, como estamos a abandonar os mandamentos, praticamente todos. Até aquela aliança, muitas das vezes feita com Deus e entre duas pessoas, que a partir de um sacramento chamado matrimónio e da aliança que fizeram um com o outro e de ambos com Deus, quando vêm os sofrimentos, separam. Não é cada um, não. E às vezes pelos motivos mais fúteis. Conheci uma vez o caso de um casal que se separou por causa de uma pasta de dentes. É, porque a mulher gostava de puxar a pasta de dentes por baixo e deixar assim a pastinha, o tubo da pasta de dentes alinhado. O homem não, chegava lá e paf, apertava aquilo no meio e lá saía a pasta. E ela chegava e então protestava com ele. Já sabes que eu não gosto, que deixes o tubo da pasta assim. Ah, mulher, no meio. E ela na pontinha, tchuc, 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 e ele no meio. Discussão, separam-se. Quantos motivos às vezes fúteis. Ah, eu não sou feliz por causa de uma pasta de dentes. Quem diz a pasta de dentes, eu dei um exemplo extremo, porque às vezes há tantos outros. Não sofrerás. Deus, aliança, separa. Cada um vai para o seu lado. Se Deus me impede de ser feliz, não quero saber de Deus, não quero saber de igreja, não quero saber de sacramentos, não quero saber de mandamentos, não sofrerás. É um mandamento absoluto dos homens de hoje. É, meus irmãos e minhas irmãs. O problema é que quanto mais os homens procuram não sofrer, mais tropeçam no sofrimento. Que coisa curiosa é essa, hã? Em vez de aceitarmos com resignação, com piedade, com oração, de oferecermos os sacrifícios como Nossa Senhora pediu aqui em Fátima, porque muitas almas iam para o inferno por não haver quem oferecesse sacrifícios por elas, disse ela aqui. Em vez de darmos esse sentido cristão ao sofrimento. Como dizia até o São Pio de Pietrelcina, às vezes mais do que procurar sofrimentos é aceitar com resignação, com piedade, aqueles que Deus nos vai enviando na nossa vida. E darmos assim um sentido ao sofrimento. Termos uma esperança e enfrentarmos as dificuldades da vida e oferecermos a Deus. E oferecermos em reparação dos pecados. Pela salvação das almas? Não. Causa-nos um horror. Tentamos fugir. E aí surgem essas loucuras do mundo moderno. Então a gente segue todos aqueles livros que nos dizem como viver mais 10 anos, como ter mais saúde, como fazemos às vezes dietas absurdas, comemos as mais variadas sementes, tomamos uns produtos naturais, fazemos tudo porque queremos ter uma saúde perfeita para chegar mais adiante, para termos mais uns aninhos de vida. E ainda agora, ontem vimos aquele homem que chegou aos 104 anos, a vida não tem sentido, já vivi demais, foi à Suíça para receber uma injeçãozinha para se matar porque achava que já estava a viver muito. Olha a insatisfação humana. Eu quero viver mais, eu quero viver mais. Depois, quando chega a uma idade avançada, já vivi demais, já não quero mais. Vê da insatisfação dos homens. Porque viver sem Deus, viver para uma fuga total ao sofrimento, significa uma insatisfação de quem pode fazer leis à vontade. Venha aborto, venha eutanásia, venha liberalização das drogas, venha tudo. E o homem sentir-se-á sempre infeliz. E o sofrimento irá bater-lhe à porta. Porque o que está a faltar é preencher um vazio que há na vida de todos e cada um e que só é preenchido por Deus. E é assim, meus irmãos e minhas irmãs, como diz a Escritura, vamos passando as tempestades na nossa vida, vamos atravessando esses ventos, essas ondas temíveis,
confiantes. Confiantes, porque sabemos que estamos a ser sustentados por Deus. Porque sabemos que o Senhor disse que a seguir à tempestade vem a bonança. Sabemos que atravessando os momentos difíceis, aumentamos nos méritos, crescemos também nós. Não vivemos sempre numa felicidade e numa tranquilidade. Sabemos que vamos passando por altos e baixos na nossa vida. Quem nunca sofreu? Quem nunca teve um problema na vida? Não há. Eles vêm. Temos que estar preparados para eles. Temos que enfrentá-los com fé, com esperança, com oração. Fazem parte da nossa vida. Dizem uma frase muito bela, da imitação de Cristo, de Thomas de Kempis. Dizia, se pensas não aguentar os sofrimentos desta vida, como pensas aguentar os sofrimentos do purgatório? Ai, a coisa está difícil. Ai. Meus irmãos e minhas irmãs, é melhor nós purificarmos aqui e depois ir diretamente para o céu e dizer assim, ah, purificação, purgatório, ó. Tchau, tchau. Ah, consolação. O lugar onde todas as lágrimas serão enxugadas. Céu. É melhor isso do que uma fuga total ao sofrimento e depois. Não entramos diretamente no céu. Temos que dar uma tostadinha ali, uma purificadinha. Hein? E ali vai custar muito mais. Lembram-se, aqui em Fátima, quando os pastorinhos perguntam por uma falecida, a Amélia, Nossa Senhora vai responder, ficará no purgatório até ao fim do mundo. Está nas aparições, está no relato, está nas memórias. O que é que a Amélia tinha feito? Está na documentação crítica de Fátima. Um sacerdote investigou. É. Parece que a Amélia não tinha andado muito bem em matéria de namoros. Tinha até resvalado fortemente. Iria ficar no purgatório até ao fim do mundo, disse Nossa Senhora. O purgatório existe. Agora é melhor sofrer aqui e purificar-nos aqui e dar um sentido cristão ao sofrimento humano, uma vez que todos nós vamos ter que sofrer, do que depois na eternidade termos que nos purificar muito mais. O que é que nós queremos? O instantâneo, o aqui e o agora. Eu quero estar bem aqui e agora. E às vezes nós não temos essa visão futura, não temos uma visão metafísica, uma visão das coisas conforme a visão de Deus. E é por isso que devemos andar com cuidado. Meus irmãos e minhas irmãs, não é com isto para vos desanimar, é para vos dar novo alento, para saber que tendes um sofrimento. É verdade, todos nós temos. Oferecemos a Deus, purifiquemos-nos com Ele, ofereçamos pela salvação das almas, pensemos em Deus e não tenhamos a loucura nunca de atirar todos os mandamentos e Deus fora em função desse novo mandamento que não é de Deus, mas inventado pelos homens. Não sofrerás. É melhor outro que Ele nos recomendou. Amarás. É o amor. E é o amor que diante dos sofrimentos da vida ou diante dos que mais sofrem, dá novo alento, dá nova esperança, dá um grande conforto. Meus irmãos e minhas irmãs, e falávamos no sofrimento e no matrimónio. E por isso um casal que chega aos 50 anos do seu matrimónio é sempre um exemplo. Não de quem certamente não teve que atravessar dificuldades, não teve que se purificar no seu relacionamento, mas de quem após todos estes anos dá o exemplo de 50 anos de união. Por isso vamos dar graças a Deus e rezar por este nosso irmão Agostinho e por esta nossa irmã Maria. Ocorrendo o aniversário da celebração do sacramento do matrimónio, em que unistes as vossas vidas com um vínculo indissolúvel,
desejais agora renovar diante do Senhor os compromissos que então assumistes. A fim de que estes compromissos sejam confirmados com a graça divina, orai ao Senhor no íntimo do vosso coração. Rezam eles e rezamos nós por eles. Fortalecei e santificai, Senhor, o amor dos vossos servos, para que, entregando um ao outro estas alianças em sinal de fidelidade, progridam sempre na graça do sacramento. Por Cristo nosso Senhor. Eles agora vão trocar essas mesmas alianças, desta vez em silêncio, mas relembrando aquelas mesmas promessas que fizeram há 50 anos atrás. A do esposo está um pouquinho mais difícil, porque ele disse que nunca tirou na vida. Olha que bonito, ainda bem que nunca saiu daí. É. Muito bem, mas mesmo assim conseguiu e agora trocaram e lembraram esse momento. Por isso o Senhor vos guarda em todos os dias da vossa vida. Seja o vosso conforto na tristeza e auxílio na prosperidade. E encha a vossa casa com a abundância das suas bênçãos. Por Cristo nosso Senhor. E entregamos aqui este símbolo do Santuário de Fátima, que é o Imaculado Coração de Maria, seja ele, diante dos sofrimentos, das dificuldades, sempre a vossa consolação, e seja ele aquele seguro e suave caminho que vos conduzirá até Deus. Pelo vosso eterno amor, bendito sejais, Senhor. Pelo vosso eterno amor, bendito sejais, Senhor. Irmãs e irmãos, Jesus prometeu-nos no Evangelho uma alegria que ninguém nos poderá tirar. Oremos para sermos dignos dela, dizendo: Dai-nos, Senhor, a alegria eterna. Dai-nos, Senhor, a alegria eterna. Para que o Senhor faça ouvir aos seus apóstolos de hoje o que disse a Paulo na cidade de Corinto: Tenho aqui um povo numeroso, não te cales. Oremos, irmãos. Dai-nos, Senhor, a alegria eterna. Para que a atitude de Galeão para com Paulo, tão diferente da de Pilatos para com Jesus, possa inspirar uma nova classe de políticos, oremos, irmãos. Dai-nos, Senhor, a alegria eterna. Para que as alegrias que este mundo proporciona não ofusquem o olhar nem o coração daqueles que escolheram a Cristo como a luz das suas vidas, oremos, irmãos. Dai-nos, Senhor, a alegria eterna. Para que a sabedoria do Espírito, prometido por Jesus, ajude os que sofrem no corpo ou na alma a viver o mistério pascal e os fortaleça com a virtude da esperança. Oremos, irmãos. Dai-nos, Senhor, a alegria eterna. Para que a fortaleza de Maria, Mãe de Jesus, leve as nossas comunidades a passar da tristeza e do egoísmo à alegria da entrega generosa ao serviço dos outros e de Deus, oremos, irmãos. Senhor nosso Deus, aplanai o nosso caminho de ressuscitados para o encontro convosco na plenitude da vida. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Thank you.
Ora, irmãos e irmãs, para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Acolhei benignamente, Senhor, os dons da vossa família e concedei-lhe o auxílio da vossa proteção para que não perca as graças recebidas e alcance os bens eternos. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor, nosso Deus. É nosso dever, é nossa salvação. Senhor, Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever, é nossa salvação, que sempre vos louvemos. Mas com maior solenidade neste tempo em que Cristo, nossa Páscoa, foi imolado. Pela oblação do seu corpo na cruz, levou à plenitude os sacrifícios antigos, e entregando-se a vós pela nossa salvação, tornou-se ele mesmo o sacerdote, o altar e o cordeiro. Por isso, na plenitude da alegria pascal, exultam os homens por toda a terra, e com os anjos e os santos proclamam a vossa glória, cantando numa só voz. Santo, Santo, Santo. Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, deu-o aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte. Proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus.
Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças porque nos admitiste à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, de vossa Igreja, disperso por toda a terra, e tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o Papa Francisco, o nosso Bispo António e todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que, na vossa misericórdia, partiram deste mundo. Admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos que, desde o princípio do mundo, viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Fiéis aos ensinamentos do Salvador, ousamos dizer: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso que cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dá-lhe a união e a paz, segundo a vossa vontade. Vós que sois Deus com o Pai na unidade do Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Saudai-vos na paz de Cristo. Oh,
Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dê uma só palavra e eu serei salvo. Defendei-me, Senhor, vós sois o meu refúgio. Digo ao Senhor, vós sois o meu Deus, sois o meu único bem. Para os santos da terra, admiráveis em seu poder, vai todo o meu afeto. O Senhor me apontará o caminho da vida. Senhor, porção da minha herança e do meu cálice, está nas vossas mãos o meu destino. Couberam-me em partilha terras abrasivas, muito me agrada a mim. Minha sorte, o Senhor me apontará.
Senhor, a glória do seu nome, levai-lhe oferendas e entrai nos seus átrios. Cristo guardai sempre, Senhor, com paternal bondade o povo que salvaste, para que se alegrem com a ressurreição do vosso Filho aqueles que foram redimidos pela sua paixão. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Vou agora abençoar os objetos religiosos, porventura tiverdes convosco. I will now bless the religious objects. Faccio adesso la benedizione degli oggetti religiosi. Ora vão ser bendecidos os objetos religiosos que tenham vocês. Je vais maintenant bénir les objets religieux. Oremos. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos Santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade, se vão transformando à imagem do vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém.
O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos, Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Seja um dia muito abençoado a todos. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus.